Então vamos começar mais uma semana de look. Oi gente, espero que vocês estejam bem, começando mais um vídeo aqui no canal e eu desejo que a semana de vocês seja incrível, cheia de novidades boas. Por aqui não separei nenhum especial, apenas quero usar um pouco mais de estampas essa semana porque vocês têm me pedido bastante nos comentários. Então, se você já gostou da ideia do vídeo, já sabe, deixe seu like logo no início, inscreva-se no canal, porque tudo isso me ajuda muito por aqui. Bora pro espelho, então! Segunda-feira por aqui, segunda-feira brava, pós-feriado, com muita preguiça. Mas vamos espantar esse sentimento de preguiça e começar a semana já usando uma das estampas que eu mais gosto, que é a estampa de Poá. Eu acho que o poá é uma estampa clássica, mas ao mesmo tempo ela traz um toque criativo, até mesmo divertido para o look. Por isso que eu gosto tanto dessa estampa. Fora que a gente consegue variar o tamanho da bolinha, cores, então é super versátil. Aqui eu optei por trazer esse blazer. É um blazer bem fininho, tá, gente? Então hoje tá meio calorzinho, eu não vou passar calor porque ele é bem fininho mesmo. Eu comprei ele na Dafit em promoção. Provavelmente não vou achar o link, que é uma pena, porque ele é muito bonito e muito confortável. E aí, como o fundo da estampa é preto, eu coloquei a camisetinha preta para continuar aqui nesse mood. Para a parte de baixo, eu coloquei a calcinha alfaiataria vermelha. Eu adoro preto, branco e vermelho. Gosto de preto, branco e amarelo também, mas o vermelho tem um lugar especial no meu coração, porque eu acho que ele acende o look deixa um pouco mais interessante até um pouco mais criativo a calça também gente não vou ter o link porque é aquela calça que eu sempre conto para vocês que é maravilhosa do Mercado Livre mas que eu não encontro mais o vendedor nos pés coloquei essas Sling slingback de bico fino super confortável ótima para o dia a dia Além de trazer uma certa elegância para o look, porque também é um sapato que estará muito em alta no outono e inverno. Já estou dando spoiler dos vídeos aqui. Coloquei aqui um brincão vermelho para fazer o um match com a calça. E vou levar a bolsinha que vocês já conhecem da Shopee, que imita o modelinho da Dior. Bom, gente, este é o meu lookinho de segunda-feira. Eu espero que vocês tenham gostado. Terça-feira por aqui, mais um dia de look. Aproveitando que esquentou em São Paulo e eu não sei até quando, porque o tempo vai virar, resolvi apostar na minha saia. Eu quis estrear essa saia xadrez que eu comprei na Shopee. Eu confesso que eu comprei essa saia pensando em looks de outono e inverno, em usar com bota, em usar com suéter, mas como hoje está calor e eu queria usá-la, resolvi fazer uma produção mais fresquinha. Como ela tem um tecido mais fininho, ela combina com as duas estações, o que eu achei maravilhoso. Nos pés sandalinha de salto bloco dourada, vocês sabem que eu considero dourado, prata, quase que um neutro, acho que combina com tudo. E acho que também trouxe um certo toque de modernidade para essa produção, que está um pouquinho mais clássica. Aqui na parte de cima, coloquei essas regatinhas básicas da C&A de golinha alta, que eu adoro, tenho de várias cores. Inclusive, minha única reclamação é que ela fica subindo aqui, ó, gente, mas não tem problema, né? A gente vai arrumando ao longo do dia. Coloquei aqui um colar com medalhão também. Um brinco mais basiquinho. Apostei no anel de acrílico. Estou tentando usar bastante os meus anéis essa semana, porque eu acabo esquecendo. E vou levar aquela bolsinha marrom da Shein, que eu achei que foi a bolsa que também ficou melhor nessa proposta. Bom, gente, e este é o meu lookinho de terça. Eu espero que vocês tenham gostado. Quarta-feira por aqui, continuo priorizando as estampas. Não sei se vou conseguir fechar os sete dias usando estampas, mas estamos aí na tentativa. Hoje, eu resolvi usar a de zebrinha, que é uma estampa que eu gosto bastante, até porque ela tem aquela combinação clássica do preto e branco, que permite aí uma infinidade de combinações. Coloquei essa camisetinha, que é uma camiseta básica, a estampa que eleva um pouco ela, né? E é uma camisetinha que eu comprei na Shein Nacional... Gostei muito da qualidade. Se eu encontrar o link, vou deixar na descrição do vídeo para vocês. Aqui na parte de baixo, gente, trouxe uma cor mais vibrante até para trazer um toque a mais de criatividade para este look, né? A calça é da Shopee, eu tenho várias, vocês sabem. E eu adoro esse modelo porque eu acho que ela combina também tanto com looks mais formais quanto com looks mais casuais. Nos pés eu coloquei essa sapatilha da Renner, que é uma sapatilha super confortável de bico fino, porque hoje eu vou cortar o cabelo na hora do almoço, então preciso de um calçado confortável e esse aqui é super confortável. Coloquei o cinto da mesma cor da calça para não trazer uma quebra muito brusca na silhueta e aqui eu coloquei gente aquele brinquinho preto que eu amo, mas que acaba sumindo um pouco no meu cabelo, mas não tem problema. Coloquei uns anezinhos, esse aqui eu ganhei da esposa de um amigo meu, esse aqui é da Shein, esse aqui também é da Shein. E é aquilo, né, gente? Eu tenho tentado usar mais os meus anéis, porque eu tenho tantos, eu gosto tanto e eu sempre esqueço. Vou levar aquela bolsinha que vocês já conhecem, porque ela é super prática para o dia a dia. E este é o meu lookinho de quarta-feira. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quinta-feira por aqui estreando o cabelinho novo. Como eu falei ontem, fui cortar o cabelo e eu confesso que eu me encontrei nos curtinhos. Gente, eu acho que ele traz bastante modernidade para os meus looks. Mas falando em look, continuo aqui na nossa semaninha de estampas e hoje eu resolvi usar essa estampa que é mais divertida, cheia de olhos. Acho que ela deixa o visual bem criativo e tem várias cores, né, gente? Então combina com muita coisa no armário. Para hoje eu resolvi trazer a calça jeans, que é mais casual, que é mais básica, e eu acho que ela acaba equilibrando um pouco quando a estampa é um pouco mais chamativa. Coloquei aqui um cintinho amarelo combinando com a estampa, brinquinho também amarelo, coloquei um anelzinho e nos pés, uma sapatilha de bico fino para trazer um toque um pouquinho mais arrumadinho para o visual. A sapatilha, gente, é da Shopee, ela é super confortável, eu gosto muito dela, além de ter um tom assim que combina com bastante coisa. Calça jeans amanda modas, cinto Shopee. A camisa, gente, é de uma loja que chama Porto Atacado. Tem na Shein, tem na Shopee, e ela tem várias estampas divertidas. Inclusive, eu estou louca por uma que tem vários smiles, eu achei maravilhosa. Coloquei aqui um brinquinho amarelo que eu ganhei de uma amiga minha, anelzinho da Shein, e vou levar a bolsinha branca da C&A, porque eu acho que é a bolsa que ficou melhor nessa proposta. Bom, gente, e este é o lookinho de quinta-feira. Eu espero que vocês tenham gostado. Sexta-feira por aqui, mais um dia de look. E aproveitando que geralmente a sexta-feira é um dia mais casual, um pouco mais descontraído, montei aquele look basicão, pensando em conforto. Porque hoje eu preciso ir ao banco, vou caminhar bastante, então priorizei aí um look que me permita a movimentação sem muito problema. Como estampa, escolhi as listras. Dessa vez, escolhi a listra branca e vermelha. Para dar uma fugidinha daquele preto e branco de sempre. Na parte de baixo, gente, coloquei a pantalona vermelha. E é a segunda vez essa semana que eu uso calça vermelha, né? Mas, em minha defesa, são modelos diferentes. A blusinha, gente, é da Shein, tá? Comprei já faz uns dois anos, mas ainda tem. Então, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. A pantalona é da Shopee. Também acredito que ainda tenha, se eu encontrar o link também estará na descrição do vídeo. Ela é bem confortável, tem uma cor bem viva, eu adoro essa pantalona. Nos pés, coloquei o tênis, priorizando o conforto, como eu tinha falado, e caprichei nos acessórios. Coloquei o relógio e algumas pulseiras, um colar colorido, um brinquinho mais básico, e vou levar a mesma bolsinha de ontem bolsinha branquinha da CA, porque eu achei que ela ficou perfeita nessa produção. Fora, gente, que ela fica aqui, ó, bem próxima ao corpo, então é bem fácil de caminhar com ela. E este é o meu lookinho de sexta-feira. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Sábado por aqui, mais um dia de look. Hoje fiz aqui uma produção bem basiquinha, bem confortável, porque só estou indo passar o final de semana na casa da minha mãe. Como vocês sabem, minha mãe mora no litoral, então eu pego estrada e eu sempre escolho alguma coisa bem confortável para ficar no carro. Hoje eu optei por essa pantalona de onça. É uma pantalona que eu comprei na Shopee. Ela tem um tecido que parece muito com uma viscose, ela é muito confortável, muito fresquinha, além de trazer um efeito bem legal para o visual. Nos pés eu coloquei essa rasteirinha dourada que eu também comprei na Shopee super delicadinha, muito confortável, fresquinha para o calor e eu achei que ela fez o match perfeito com essa pantalona. Ficou um visual bem interessante. Aqui na parte de cima coloquei aquela regatinha amarela da CA que eu tenho usado bastante. Eu gosto muito de trazer alguma cor quando eu uso onça, porque eu acho que deixa o visual mais criativo e até um pouco mais moderno. Coloquei um óculos escuro, brinquinho básico, coloquei um piercingzinho fake. E vou levar a bolsinha bege da Pink Roxo Bolsas, porque cabe bastante coisa. E eu achei que ela ficou até interessante nesse visual. Bom, gente, este é o meu lookinho de sábado. Eu espero que vocês tenham gostado. Domingo por aqui, último look da semana. Já voltei da casa dos meus pais, aproveitei muito o final de semana. E agora, estou indo ao mercado comprar tudo que está faltando aí para alimentação na semana, né, gente? Como eu não queria fugir muito do tema das estampas, escolhi essa blusinha que tem essa amarração aqui no pescoço. Ela tem essa estampa lenço, que é bem colorida, mas ao mesmo tempo ela é um pouco mais sofisticada, o que me faz gostar bastante dessas peças. Aqui na parte de baixo, eu coloquei uma wide leg que eu comprei na Shopee faz muito tempo. A ah, gente, essa blusinha aqui é da Shein, tá? Eu já tenho faz algum tempinho, mas ainda tem dela. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Mas retomando aqui, coloquei essa calça wide leg, que ela é super confortável. Eu gosto muito dela e gosto muito dessa lavagem um pouco mais escura, porque eu acho que dá uma alongada a mais na silhueta. Nos pés, coloquei uma papete bem confortável, bem fresquinha. E vou levar a mesma bolsinha que eu estava usando ontem, porque além de achar que combinou bastante com a proposta, ela é muito confortável para o dia a dia. Bom, gente, este é o meu lookinho basiquinho de domingo. Eu espero que vocês tenham gostado. Finalizando mais uma semana de looks por aqui, eu espero que vocês tenham gostado das propostas que eu trouxe com estampas. Não se esqueça de deixar o meu like, se não deixou no início. Inscreva-se no canal se ainda não for inscrito. Por aqui temos vídeo de segunda, quarta e sexta com muita informação de moda. E semana que vem tem mais, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.